É isso aí, pessoal. Feira de gado da cidade de Itabira, Pernambuco, viu? Mais uma pesquisa de preços nos currais, ok? Aí. Curta, compartilha, inscreva-se no canal, deixa o comentário que é muito importante, beleza? Se fosse pra segurar um boi, olha, dando uma puxada. É aqui, ó. E aí? Olha, tá como assim? Certo. Pessoal, estamos aqui no primeiro curral. Beleza? Vamos filmar aqui essa parelha aí, olha. Olha aí. Graúda, viu? Olha o tamanho dos bois, olha. Mansinha, viu, pessoal? Mansinha. E o valor, pode dizer? 15,5. 15,5, pessoal, aqui, viu? 15,5. Olha aí, ó. Beleza? Essa parelhinha que acabou de entrar já foi comprada. Beleza? Vamos filmar aqui esses bois, pessoal. Essa parelha, certo? Peço a todos vocês que curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal. E vamos lá. Obrigado, viu? Valeu. Vamos seguindo, pessoal. Ê, doida, tu vai. Ê! Pessoal, curta, compartilhe, beleza? Feira do gado de Itabira é assim, ó. O gado corta passando, aí, correndo. Vem, carinhoso. Corta ela aí, por favor. Deixa eu te passar pra lá, deixa eu passar pra lá. É isso aí, pessoal. Mais um curral, eu tô aqui, ó. Beleza? O curral do Oliveira. Beleza? Aqui tem gado de duas pessoas, certo? A Oliveira vai passar aí o valor dos dele, beleza, pessoal? E vamos seguindo aí. E aí? 10 horas da noite foi. Vamos lá, pessoal. Veja aí o gado, pessoal. Olha aí. Beleza? Vamos lá, vamos para pesquisa de preço. Beleza? Vamos lá. Pessoal, essa dali. É do menino aí. Beleza. Essa vaca branca ali, viu, pessoal? Que é de 2.300 ali. Beleza? E aí, tudo bom, Oliveira? Vamos lá, pessoal. Vamos saber aqui dos valores aqui. Pode passar os valores, viu? A vaca 2.400 e a 2.200, as duas e 8 por 2, os garrotes 2.700, outro garrote lá, né? Isso. Beleza. É isso aí, pessoal. Aí tá os valores dos animais. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe. Vamos seguindo pro próximo curral, beleza? Vamos lá. Pessoal, lembrando aí, viu, que nem todos passam os valores dos animais, viu? Vocês estão vendo que tem muitos currais, mas nem todos passam os valores. Então vamos fazer com que o pessoal que faz a pesquisa de preço conosco, beleza? Então, vamos seguindo. Pessoal, estamos aqui em mais um curral. Vê aí os animais que estão disponíveis. Olha aí, ó. Certo? Nosso parceirão calado ali, o rapaz que tá de camisa rosa. Beleza, vai passar os valores de alguns dos bovinos, ok? Eu só tô vendendo. Olha aí. Não é minha mesmo. Ela tem sincera de leite? Tem.
se dão com esse. Que ela é G. Sem dente. É que ela é mais velha, né? Ah. É. Ela vai passar alguns valores. Os valores aí. Essas aqui já foi vendida já. Essas daqui, né? Foram vendidas, pessoal. Essas outras aqui, ó. 3.200. 3.200. Olha. Uma bichinha dessa era 1.800. Uma bichinha dessa, 2.500. 2.500 ali, né? Essa tá aqui. Beleza. As outras já foram vendidas. Beleza, pessoal? Peço a vocês que curtam, compartilhem. Vamos lá. O próximo curral aqui. Oh. Vamos lá, pessoal. Vamos atrás do conteúdo aqui. E aí? É quanto? Pode dizer? Agora por 2.400. 2.400, pessoal, olha. Beleza? 2.400, é isso aí, pessoal. Curta, compartilha e vamos lá. Olha aí. Vá. Aí pra passar na rede. Olha, pessoal, olha. Parceirão Jacques. Jacques 7, pessoal, daí, olha. Vê se presta. Olha. Filma aí pra passar na retro. Um prazo foi ele? Não, é do. É do Apai. Foi vendido agora. Vendido agora. Olha aí. Olha. Aí sim, viu, pessoal? É mansinho, olha. Bem mansinho aí, ó. Tem até uns bichinhos legal, viu, pessoal, aqui dentro, olha. Olha essa aparelhinha. Do seu comprou foi? Cuidado, olha assim! Olha lá, bro, tu veio. Não, não, não vem não. Pessoal, olha esse aparelho, olha. Curta, compartilha, inscreva-se no canal. E vamos lá. Se eu comprar as aparelhinhas, foi? Aí do rapaz. Cuidado, Jana, se vira a mão, já foi, Jana. Já tô acostumado. Se eu posso falar o valor deles? Só não saber aqui o valor deles. Assim. Ok, foi uns 12 mil eles. 12 mil, né? E aquela aparelhinha pequenininha? Não, aparelho pequeno não é minha, não. Não, essa. Só esses dois aqui, pessoal. Foram 12 conto, viu? Aparelhinha pequenininha já é de outro rapaz. E vamos seguindo aqui. Curta, compartilhe e vamos lá. E Renessi, Marco. Olha. Filma aí, Renessi. Será que vai resistir? Não, é, você presta. Só quem traz mercadoria de jeito pra feira é eu, viu? Agora eu trago porque compensa. Porque tem gente que gosta de patada. Tu vai pra lá agora? Não, é. Vai pra lá. Pra trazer aí, ó. Vê se presta. Comprasse agora, foi Diego? Não, comprei. Já vendi o rapaz aí, ó. Olha, já vendeu, não foi? Olha, ficou por 8, vendeu por 8.500. Ganhou 500, já passou pra frente. Tá vendo? Já é, aqui tá vira feira, tá vira assim. Negocinho até assim. Diferenciada, né? Do jeito dele, já fui safaria. Não, não. O Diego, viu, pessoal? Ô, Diego, tu vai pra onde? Ele só sabe de Rio Preto. Ele só traz essas coisinhas, viu? Beleza? Peço a todos que curtam, compartilhem, inscrevam-se no canal, deixem um comentário. E vamos lá, pessoal. Já vai ser entrega, viu? Vamos lá. Eu pego ladrão. Vamos filmar ali o Ninja Alexandre.
teu amigo que tá guerreando esse pintado? Não, filme não, vou dizer besteira. Liga. Não filme não. Tá filmando, Javes? Tô não. Ali hoje, que é junto com o outro. Olha aí, pessoal. Sai na promoção agora, fim de feira, viu? Ó, esse daí com pareinha é 4 mil. Olha. Esse aí de cabrecho, é ele com pareinha dele lá, ó. Peça da Z Gêmeos. Olha. Olha a renda ligeira, agora é 4 mil. 4 mil vai na ligeira. O preço de todinha, 3,800. Olha. 4 mil a pedido, o preço todo de vender 3,800. Olha o pareinha aqui, esse pareinha sozinho, ó. Por 4,300. 4,300, pessoal. Preço de vender 4,200. Qual mais era, Alexandre? Esse do meio, cara. Esse daqui, coisa do meio. Aí, ó. Esse aqui, esses dois. 4,350. Esse com esse. 4,350. Tem preço de venda aí. 4,350. Esse com o parainha dele aqui. 4,400. 4,400. É. Esse com o de lá. 4,400. Esse preço daqui. Pega um. Aí, ó, 4,400, tem um chorinho. 4,400. E esse dois maior? Esse tá aqui, mansa de carro pronto, dentro da rua. 6,500. Pode chegar aí, Zay, é assim. 6,500 só. Olha, solta aqui, ó, do meio da feira, é assim. É que tava no carro? É que tava no carro aí, ó, de tarde. Aí, Augusto. Aí, nosso amigo Alexandre, viu? E o preço dela, Alexandre? 6,500. 6,500. E assim, a Brarisa? 6,500 a pedida, viu? Nossa de carro, viu, pessoal? Nossa de carro, essa é a conta de lado. Fala o nosso amigo Alexandre. Só que é um que chegar assim. E ainda tem preço para negociar, Alexandre? Tem preço de venda aí. E o contrato aí pra gente? É 819-9691-3106. Fala com o Alexandre. Isso aí. DDD81, pessoal. Cuide. Isso aí. Vai pra loja. E o homem tem preço aí para negociar mais vocês. Vamos lá, pessoal. Se ajeita. Quem gosta de mercadoria boa, nosso amigo Alexandre aqui tem. Obrigado, Alexandre. É isso aí, mano. Não, não, eu vou roto completo. Aí, Pedro já adquiriu o seu. Vai criar na sala, Pedro? Vou criar em casa. Não, eu vou querer esse daqui mais mal. Aqui é assim, filmou que ela leva. Bora, vem, rapaz. Não quer, rapaz, também não quero tomar, não. Quer mais, não? Ô, galera, esse grandão, vem cá, tu. Grandão, vem. Garoto, rapaz, garoto. Vem, garotinho. Aê, garoto. Vem cá. Garoto é badoeiro. Nos off, Pedro. Outro cara não tá saindo aí, tá urso. Pois é, pessoal. Só esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Né, Alexandre? Olha. Meu nome dela? Cássia. E teu pai, vai mandar aula também? Aí, pessoal, mais um inscrito aí que assiste os vídeos da gente, viu? Aqui. Olha. E vamos lá. Pessoal, vamos falar agora de Agrotec, beleza? Nosso patrocinador que está aqui na feira de gado aqui expondo o seu produto, certo? Um sistema muito simples, como vocês estão vendo, ok? De bombeamento de água através da energia solar. Olha aí, olha. Tá vendo? Olha só, pessoal. Olha como é o sistema, beleza? Viu como é simples? Sistema completamente renovável aí, pessoal. Beleza? Sistema que está 100% aí com a... como posso dizer? Operando aí com a natureza, né? Energia renovável. Pessoal, contato 879-9989-1001, beleza? Esse aí é o contato aqui da Agrotec, beleza? Olha. E o custo de energia é zero. Só que vai pagar a sua conta. E a Agrotec tá facilitando, né? Divide no cartão. Divide em 10 vezes sem juros no cartão. Viu? Vai financiamento também? Financia também, dá uma entrada, mas parcela o resto. E 10 vezes, até por quanto? Cada olha aí, pessoal, tá vendo? Facilita aí, ó. Divide 10 vezes no cartão. Divide 10 vezes. E financia também, viu, pessoal? É a Agrotec aí, ó. Sistema da Agrotec aí, beleza? Tem um contato, a gente vai deixar na tela aí.
Esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Aqui é o Genesi do canal Genesi Titânico se despedindo. Beleza? Forte abraço, pessoal. Até mais e fui.